Já começou o evento MIF. Eu acho que está na hora de tirar essa causa e ir para a Terra. Vem comigo. Olá, eu sou Mina Morosa iniciando mais um vídeo. E como vocês veem, eu estou sem cauda e usando sapatos. Porque simplesmente eu não poderia deixar de vir ao evento MIX, que vem com um tema muito inspirador, Fundo do Mar. Logo aqui na frente você já vê o painel com informações importantes sobre o evento. Tem a data do início e o término. Nessa edição do evento são 65 lojas participantes. Tem poses, roupas, tatus, skins maravilhosas, móveis, maquiagens, é muita coisa, hein? Claro que além da decoração, você também vai se encantar com a qualidade e os preços. Ah, e deixa eu te contar mais uma coisa. Tem gift totalmente free. E são lindos. Mas tem calma, hein? Porque a gente tem muita coisa para ver. E coisa maravilhosa. Vamos lá, então. E vamos começar com uma skin maravilhosa da loja Milk. Olha só o realismo da textura. A skin é para cabeça Genus somente, mas também tem a versão Boom, Bakes and Mesh. E você tem vários tons para escolher. E um preço também muito bom. E é claro que eu sempre recomendo que você teste sim a demo. E você pode comprá-la totalmente free. Você também vai encontrar acessórios bem interessantes e unissex. Para quem gosta de estilo e originalidade, a loja Madame Noi está vindo com esse lindo óculos bem original. E também com uma HUD de várias cores. Você pode sim customizá-lo. Abaixo você também vê outras opções com cores diferentes. Para quem gosta de cores mais marcantes e quentes, ou cores mais discretas. E aqui no evento MIX também temos a loja Furta Cor participando com lindos produtos. Olha só esse maiô e essa sunga de praia, com HUD de estampas diferentes. Vai ter para o corpo Gianni e Gerald da loja Signature, para o corpo Jack da loja Beleza, para o corpo Slink masculino, o Legacy e o Aesthetic. Claro que para você ter todas as estampas, você vai ter que comprar o Fat Pack, que é todas elas. Mas você também pode comprar uma de cada vez. E para as meninas, o maiô vem sendo a febre novamente no verão. Olha só essas estampas florais. Também você tem a opção do Fat Pack, que você vai ter todas as 15 estampas. Ou se preferir, pode comprar um. Vamos ver o preço. E para você que está procurando elegância, sofisticação e sensualidade, você também vai se apaixonar por essa loja aqui. A loja Varsity vem com um lindo vestido e com uma HUD com todas essas cores e estampas. E ele é compatível com o corpo Legacy, Maitreya e o Slink Oblés. A alcinha caída no ombro, o tecido, o encaixe perfeito no corpo. Todos os detalhes contam muito na hora de você escolher uma roupa no Second Life. Você junta sensualidade e sofisticação e aí, voilá, você encontra Versace. Bem, e é claro que não poderia faltar a loja La Perla, que a gente já conhece muito bem. E ela veio com esse item exclusivo, uma sandália unissex. E ainda tem uma HUD que você pode usar para customizar a sua sandália. E você tem sim a opção de comprar e a opção também de verificar a demo. Lembrando que aqui em cima você compra a sandália feminina. E aqui abaixo você vai comprar a sandália masculina. E claro que o evento MIX só junta as melhores lojas. E olha só esse tênis da Zen. Eu super amei esse aqui todo colorido, que me lembra muito o Yuri. Olha só que texturas lindas.
Aqui diz que esse tênis você pode sim editar e mover ele do lugar. Então isso quer dizer que vai caber na maioria dos pés mesh, inclusive avatar clássico, pois você pode ajustar aos seus pés. Lembrando que é sempre maravilhoso você pegar a demo. E vindo com a vibe sensual, vem a loja Melanzana, que traz para o evento essa linda lingerie com transparência para os corpos Maitreya, Ledis, Beleza e Slink. Também você pode optar por escolher uma cor, ou então, se você não se decide porque adorou todas, pode levar sim o Fat Pack com todas as texturas e mais 10 texturas de bônus. E falando em qualidade e realismo, olha só essa sandália da loja Cartel. Muito perfeita! É original, é mesh e tem Fat Pack com muitas cores e estampas para você customizar a sandália. Mas claro que você também tem a opção de comprar somente uma sandália, que também vai vir com uma HUD mais simples, mas que você também vai poder mudar a textura. Também temos a loja Belly Poses, com lindas poses femininas e bento. E para complementar a pose, você também tem um backdrop. Falando em foto, você pode sim testar a demo. É só você clicar com o botão direito e pose. E assim você vai testar as poses, pois é só você clicar e ir passando. Quando você encontrar a pose desejada, é só você comprar por apenas 65 lindens. Ou ainda, se quiser todas as poses, você pode apenas clicar aqui e já comprar por 160. E bem aqui ao lado a loja Exalted. E ela veio com esse look super stay at home. Sabe aquela roupa super confortável que você adora vestir para assistir aquele montão de filmes no sofá? Amei! E vai ser compatível com o corpo Maitreya. E também, se você quiser comprar o pacote completo, vai sim ter o desconto. Além da opção de comprar o Fat Pack, você também tem a maravilhosa opção de escolher uma estampa e comprar separadamente. E falando em mais itens originais que eu adoro, temos tatus que não poderiam faltar no evento Mix. E é da loja Drunk Panda. São texturas para ele e para ela. E o legal também é que é Bakes on Mesh, que vai dar muito mais qualidade à textura e também vai evitar certos bugs com os corpos mesh. E se você está procurando acessórios, você veio ao lugar certo. E são acessórios unissex. Olha só esse óculos e esse boné super estiloso e original. E além disso, também tem backdrop para você poder tirar fotos maravilhosas. E voltando aqui aos acessórios, você vê que também tem HUD de cores. E você também vai poder mexer no tamanho. E olha só, também tem a opção para você ver a demo. Lisa Walker vem trazendo aí maquiagens exóticas. E também vindo com texturas incríveis e muito reais. Além dessa hair base linda. E aqui você pode pegar a demo para testar e também a opção para comprar o pacote completo. Também é uma textura Bakes on Mesh. Texturas Bakes on Mesh são melhores, pois têm melhor resolução. Então vão deixar aí o seu avatar muito mais bonito e muito mais real. E assim as maquiagens vão fazer toda a diferença quando você for montar o seu look. E além de maquiagens lindas, vale a pena também você ter um lindo shape. E a loja Mary Shape vem com vários shapes. Para cabeça quieta, lelúdica e genus. E o shape também vai ser modificável e copiável, o que é muito importante, porque assim você vai poder fazer as alterações que você quiser. Nós temos realmente muitas coisas lindas para ver e também descobrir promoções incríveis. Por exemplo, as tatus da loja Noam. Sempre delicadas e com mensagens. Adorei! Também a loja Zex, com a vibe Beach. A loja Boss, com um look confortável. Você tem maquiagens, também tem roupas para os meninos, bem ousadas. E como se não bastasse tanta coisa boa,
também o evento tem gifts totalmente frees. E o gift principal do evento é da loja Vacit, esse lindo brinco. Maravilhoso brinco, na verdade. E para você conseguir, é só você entrar aqui no grupo, clicando na placa, clicando aqui, abrindo a janela de chat local e clicando no link. Aí você vai ver a janela do grupo e vai clicar em entrar. Dá ok, ok e prontinho, já entrou. Agora é simples, só você clicar e pegar o seu presente. Também tem presente totalmente free aqui, que eu amei, e é da loja Zola Design. Também tem vários colares com signos, com certeza aqui tem o seu, hein? Aqui nesse presentinho é só clicar e comprar por zero linden um lindo colar. E olha só como é que ficaram os gifts, os brincos da loja Vacit e também o colar da loja Zola, que lindo! E claro que para completar o meu look eu usei a maquiagem maravilhosa da Rabedo. Não sei se é assim que pronuncia, mas eu amei. Tem muita coisa boa, hein? Roupa com HUD, esmaltes, aliás, unhas, o que é muito importante para completar o seu look. Também roupas para você arrasar e chamar muita atenção. Um look mais despojado também é ótimo. Ou ousado, poses para você tirar aquela foto maravilhosa, tatus. E olha só, tem mais presente. Uau! Vamos de móveis? E olha só essas texturas maravilhosas. Aqui você vê também que você pode mudar as texturas do sofá. E olha só que vestido mais fofo. Mais poses para você tirar aquela foto maravilhosa que vai ter muitas curtidas. E aqui, olha só que interessante. Tem pet, animesh e olha só que fofo. É, realmente você tem que vir visitar o evento Mix, hein? E também ver lançamentos e coisas lindas. O que eu achei bem interessante nesse evento foram os colares com signos. Claro que tudo que tá aqui é muito legal. E você pode vir sim visitar. A Landmark está na descrição do vídeo. Ah, quase que eu ia esquecendo. Não esquece de se inscrever e também curtir o vídeo e compartilhar o evento. Como você sabe, começou o dia 30 e vai até o dia 20 desse mês. Muito obrigada por terem assistido o vídeo. Beijinhos e até a próxima!